Uma semana só. Dá uns 10 dias, né? Desde quando você subiu no palco? É, uns 8, 9 dias. Foi sábado, hoje é terça? É, 9 dias. Quanto tá pesando? Vamos ver aí. Uma fortinho, né? Tá pesado. No dia da competição eu tava com 119.200. E o sábado cheguei a 133. Aí dei uma aliviadinha aí. Um pouquinho. 12 quilos. Porque, bastante 12 quilos. Um quilo, um pouco mais de um quilo por dia. A gente saiu da competição, o Milo já me passou o protocolo novo, o plano alimentar novo. Segunda-feira eu já iniciei os treinos, a dieta, e ele jogou carbo mesmo para encher o físico. E assim, esse peso subiu porque você descuidou, saiu comendo besteira, ou porque foi planejado subir essa comida, já subir bastante e pegar esse rebote? Planejado, a gente competiu no sábado. Sábado eu não saí comer fora, nada. No domingo, depois da feira, como eu passei o dia inteiro no evento e acabei comendo pouco, eu fui jantar no japonês com a minha esposa. E segunda-feira a gente já começou a dieta 100% do Milos. Bastante carbo mesmo. Ele falou que ia encher. E aí eu fui ganhando peso. Segunda, terça, quarta, quinta. Fui enchendo. Até que ontem, segunda-feira, eu tive que dar uma aliviada porque eu tava já bem inchado. Eu sou um atleta que pós-competição eu tenho rebote forte se eu comer bastante carboidrato. Assimilo bastante, eu retenho bastante, encho bastante. Então, geralmente, eu costumo sair da competição e ir subindo os carbos aos poucos. Mas o Milos, nessa preparação, ele já me passou o plano alimentar novo com carbo mais alto. E acho que a intenção mesmo é até, de repente, aproveitar um pouco esse rebote. Porque ele me falou, ele comentou assim, agora essa semana seu corpo vai absorver bastante. Então ele jogou bastante mesmo, acho que a intenção de jogar o peso para cima e manter alto. O que eu notei é que ele realmente quer que eu suba mais pesado e ele gostou bastante dessa preparação curta que a gente fez para o Arnold, porque eu consegui subir com o físico bem mais cheio, mais preenchido. Geralmente, né? Você faz a preparação com quantas semanas? Olha, na competição? O ano passado, a primeira competição que eu peguei no Pro foi o Arnold Classic, foram 24 semanas. Aí eu emendei para o Muscle Contest mais 8 e depois para o Olympia mais 25 semanas. Mas geralmente gira em torno de 20 semanas uma preparação, não tem como para fazer uma boa preparação, precisa desse tempo. E né? Essa última você fez 6 semanas? 6 semanas, a gente tinha iniciado um off-season. Há 3 semanas a gente estava em off, tinha dias com 7 mil calorias, 11 refeições. E aí faltando 6 semanas e meia, mais ou menos, eu falando com a minha esposa, a gente conversando e achou que seria uma boa a gente fazer uma preparação com o Milos e competir nesse Arnold. Mesmo sabendo que era pouco tempo, né? 6 semanas, a gente sabia que provavelmente não ia ter tempo suficiente para chegar com uma condição extrema, uma condição ideal. Mas a gente sabia que ia dar para fazer um bom trabalho. E realmente foi feito um ótimo trabalho. E a gente conseguiu, nessa finalização, ver muitas particularidades do meu físico junto ao Milos. É bom para ele te conhecer. Que vai somar melhor, muito para a próxima. Exatamente, porque agora nas próximas ele já sabe como que seu corpo responde numa depletação, num carb up, numa desidratação. É. Né, ele então... até comentou que ele achou que na finalização ali, quando saísse a água, entrasse o carbo, a pele iria colar um pouquinho mais. Mas... né, ele está conhecendo o físico e tal, e assim, eu particularmente gostei muito de como o meu físico ficou nesse Arnold. Eu sei que faltou um pouquinho de tempo para trazer uma condição melhor, para realmente ficar competitivo e brigar pelo título, mas o físico em si, a harmonia dele, o preenchimento dele,
eu gostei muito. Até o próprio Terry que me falou, que ele me encontrou no domingo lá no evento, e ele disse que gostou muito mais do meu físico nesse Arnold do que no Olímpia. O Olímpia estava extremamente seco, exatamente. Mas eu subi com 108. Escorricado, é... já não estava com aquele aspecto de open tem que estar, sabe? Mais então você, exatamente, mais arredondado, então você tinha perdido algumas características que chama atenção no seu físico. A densidade, exatamente. Tudo, né? Então eu gostei por causa disso, porque 108 no Olímpia, acho que 3 meses pro Arnold, mais ou menos, eu subi com 119.200, então eu vi o meu físico muito mais próximo dos Opens lá de fora, que agora eu vi como pessoal, e agora eu tô conhecendo como eles trabalham junto ao Milos, então a expectativa para esse ano é muito boa. E realmente eu vejo que a gente, sim, a maioria dos Opens aqui no Brasil precisam trazer mais volume em cima do palco. Também acho. Precisa. É, por tudo que a gente vê lá, então tem que trazer a qualidade, tem que trazer corte profundo, só que os Open entram grandes. Grandes. Então grandes, então eles estão grandes no palco, estourando, entendeu? É quase como o princípio para você subir numa Open. Você tem que ter linha, tem que estar condicionado, tudo, mas tem que ter volume também. Exato. Senão é como se, ok, é um shape bonito e tal, mas não atingiu o ponto necessário ainda. De repente deixa um pouco mais de lado, tem que trazer um volume, um preenchimento junto com a linha, tudo, mas tem que trazer volume. E o físico agora, dá para mostrar uma palhinha pra galera? Ah, vamos mostrar, não tem porque esconder. Físico de rebote nem sempre é o mais bonito. A gente teve que dar a camiseta 5XL pra ele. ele pegou o número, entrou. Não, quando ele chegou era menor, já teve que trocar. É uma roupa pro off e uma roupa pré-competição. Uma enchida já. Mas vamos mostrar o físico, vou mostrar pra galera como é que tá o físico agora. É um físico, eu tô com rebote, né, pós-competição. A gente, né, dona Aira, a gente tira os estimulantes e tal, tal, tal. Aí tem toda a questão de diurético, de estimulantes. Na fase final de preparação, quando a gente tira, não é só a questão da comida. Exatamente. Em si, mas a retenção. E assim, o rebote, ele já dá só de você ter usado diurético, só de você estar comendo menos. Mesmo se você mantesse a comida e tivesse só tirado esses estimulantes, já ia dar um rebote. E como ele quis aproveitar esse rebote e subiu a sua comida, então aí vem com mais força ainda. Mas o que eu vejo muito de acontecer com os atletas lá de fora, um pouco mais do que os daqui seguram um pouco esse rebote. Né? Eu tenho característica de tentar dar uma segurada também nas primeiras semanas, por questão da pressão, questão de saúde e tudo mais. O atleta passa mal um pouco. Exatamente. Né? Mas lá fora, muita gente aproveita esse rebote para já dar um up no peso. Porque daí depois fica mais fácil para você consolidar esse peso que você ganhou. E eu já vi isso. Quando eu iniciei no fisiculturismo, os atletas mais antigos, eles me falavam já para aproveitar o rebote, que logo após o rebote, teu peso nunca mais vai ser o que era antes. Tu sobe um degrauzinho. Exato, sobe um pouco. Sobe um pouco. Os meus primeiros off da antiga, 2006, 2007, era assim. Você já nossa senhora, ficava gordo. Mas depois era 4, 5 quilos a mais. Exato, né? Mas aí você subia, colocava. Sempre você conseguia acrescentar mais peso no palco, mais volume, então fazia bastante diferença. Isso. Muita gente controlava. Eu comecei a controlar depois de mais velho. Ficou mais consciente. Você, né? Fica. E não, e assim, você fica. Você também, a gente trabalha com a nossa imagem, então dependendo, não dá sempre para você chutar, entendeu? Exatamente. Que não é o caso dele. O caso dele, ele tá com 130 quilos, mas tá bem ainda. Também, não tá gordo, né? Agora pensa, eu naquela época lá pesava 80, ganhava 20 em duas semanas, aí ficava gordo, ficava uma porra. Mas vamos lá, vamos dar uma olhadinha.
vendo, né? O que você achou desse rebote aí? Tá. Queria eu que meus rebotes fossem assim, tá sinistro. E o cara pra posar abdômen no rebote é corajoso, porque tá confiante. Mas você mesmo estando comendo bastante, não tá segurando tanta água assim, que como se você tivesse comido besteira, entendeu? Sim. Então tá com um aspecto bacana num rebote. Então tá bem positivo. Acho que você não precisa ficar assustado também em relação a esse peso, porque ele tá bem distribuído, entendeu? É, eu notei que chegou em 132, ele tava ainda bacana, depois eu comecei a sentir, é que eu acho que subiu muito rápido, então teve muita retenção de água. Uh-huh. Então lombar e tal, assim. Tava assim, difícil de se movimentar. Isso, tava doendo um pouco, então, mas eu dei uma segurada, uma controlada, né? Refeição livre, ele me liberou uma, que foi domingo à noite, dia de off, né? Eu comi dois hambúrgueres, fora isso, foi refeição limpa mesmo. É, isso, eu acho que isso que é interessante, né, Dan? Porque o pessoal às vezes sai de competição maluco pra comer besteira. Não, assim... E aí é aquele rebote que realmente não fica legal, né? É onde você testa a cabeça de todo atleta, o quanto ele tá centrado no trabalho que ele tá fazendo. Porque se ele sai chutando o mundo, ele estraga um pouco esse trabalho. E daí você perde essa característica do rebote positivo. Positivo. E entra pro negativo, porque daí o cara fica gordo. E não é interessante a você ganhar gordura com o tempo e vir aquele inchaço, acrescentar peso da maneira errada em pontos errados. Que nem o Boff tá aqui, tipo assim, você vê... Tem retenção, óbvio, segurou água, mas foi enchendo nos pontos certos. Você vê que ainda aparece detalhes no abdômen, vascularização, as costas tá bem marcada. Tem mais água, né? Porque nessa uma semana não dá tempo de tu ganhar gordura. Exatamente. É mais água, assim, mas realmente essa questão do rebote, o atleta, ele não gosta de desperdiçar nenhum momento, né? Então a gente sabe que pós-competição é um período onde o teu corpo ele está absorvendo mais. Sensível, o que, né? Que eu fiz? Eu vim treinar bem e me alimentar bem, porque é uma hora de aproveitar esse momento para conseguir trazer mais evolução pro físico, né? Sensibilidade à insulina do atleta pós-competição está mais, acho que é maior a sensibilidade. Então tu vê que o corpo assimila. Eu tenho duas opções, ou eu mando bons nutrientes que meu corpo vai aproveitar para desenvolver massa muscular sem ganhar muita gordura, ou eu mando um monte de besteira, além de não aproveitar bem, não ter um desenvolvimento ideal, a gente pode ganhar muito peso, ficar muito inchado e não consegue treinar bacana, aí já não dorme bem, aí já desencadeia um monte de coisa, né? É, esse rebote é o mais perigoso, de todo o trabalho é o mais perigoso. Eu já perdi amigos assim no rebote de competição e de descuido, foi viajar para fora e faleceu no hotel. Então, você deve conhecer. Eu acho que fiquei sabendo. Você deve conhecer também. E é um período que o atleta ele tem. Todo período nosso é perigoso, porque o esporte de alto rendimento ele é perigoso. É o extremo. Exato, você vai ao extremo. A gente está disposto a fazer coisas que pessoas normais não estão dispostas a fazer. Só que esse rebote é um pouco mais. O que eu queria saber de você? A partir daqui, só pra galera entender, da mesma forma que a gente faz com o Moraes, a gente vai fazer com o Boff. Contar passo a passo do Boff, objetivos, o que você está fazendo na sua dieta, o que você está fazendo no seu treino, para fazer a galera emergir na sua preparação. Tá? Quero saber quais os próximos planos. Você já decidiu ou tá para decidir ainda? A gente tá para decidir ainda, mais ou menos para pessoal de casa ficar por dentro do que está acontecendo aí e na estratégia e no nosso planejamento aqui. Eu saí do Arnold, eu mandei atualização pro Milos, ele me passou uma dieta e ele falou, vamos ver como é que seu físico responde em uma semana. Mandei para ele até hoje de manhã a atualização, ele já me respondeu que ele está corrigando lá com um atleta 212 e mais outro atleta que ele está treinando lá em Las Vegas. E ele já vai me responder. A gente não decidiu ainda a competição, ele só queria que eu enchesse bem o físico
mas ele falou que não queria que eu engordasse. O que, que eu senti nisso? É mais ou menos um toque, de repente, não é o meu caso, mas alguns atletas, que nem a gente estava comentando, saem de competição, comem um monte de besteira e às vezes estragam o trabalho. Eu senti que ele quer o quê? Que eu ganhe volume, mas ganhe volume com qualidade. Então, mantendo a alimentação limpa, tudo direitinho. E aí a gente vai analisar, eu vou sentar a conversar contigo também, com o time, para ver quais competições a gente vai buscar esse ano. A gente ainda não definiu, eu acredito que seja para início do segundo semestre. Então, provavelmente não vai ter um período muito grande para fazer um off longo, mas eu acho que a gente está no embalo bacana aí e acho que a gente tem que ir para cima. Então, isso, se você segurar, se você segurar o peso alto e mantendo a qualidade no decorrer das semanas ali, você ir melhorando um pouco essa qualidade, porque vai consolidando o que você está fazendo, essa água vai saindo. Porque essa água, ela segura agora inicialmente. Depois, o corpo dele, ele vai acostumando com esse peso, essa água vai saindo, e se ele mantém o peso, vai ficando cada vez mais bonito. Depois, não fica tanta água e tanta gordura para você tirar na pré-competição. Então acredito que essa seja a estratégia dele, deixar meio que você grande, na pele mais fina, para não precisar de tantas semanas para finalizar você, porque ele já encontrou mais ou menos quantas semanas ele precisa. Isso. Com esse teste que ele fez no Arnold. Sim. Com você. Com esse teste ele notou muita coisa, eu realmente acho que é isso. Eu acho que é uma estratégia excelente, sabe? Eu até tô ansioso para ver o que ele vai falar agora, e aí, óbvio, a gente vai sentar e conversar também nós aqui, e já decidi aí, porque eu gosto já de ter datas, né? É isso, já mentalizando no topo, é isso, quanto antes decidir, melhor. Essa semana a gente já troca uma ideia, você conversa com ele, a gente conversa, eu converso com o pessoal da empresa também, a gente abate o martelo e depois a gente passa pra galera também. A gente vai trazendo pro público, vamos trazer pro público tudo aí, como é que vai ser. Vamos fazer. Galera, comenta aí o que vocês querem ver o próximo. Se é treino, se é dieta, algumas estratégias que ele usou no Arnold e tá mudando pra agora. Comenta aí que a gente vai basear nos seus comentários, vai ser o nosso próximo vídeo. Perfeito, perfeito. É isso aí, galera. Acompanhem aí, fiquem por dentro mesmo da minha preparação aqui junto do time da Dykeness. Vão comentando, vão pedindo o que vocês querem ver, que a gente vai mostrar muita coisa pra vocês aí. É isso aí, né? Bora. É isso. Tamo junto. Bora, tamo junto. Né? Então, antes de dar tchau, curte, compartilha, deixa um like, se inscreve. E é isso aí, tamo junto. Uma ótima semana.